longer you live, the more money I make. Se a vida é um jogo, sobreviver é o prêmio. Os Condenados 2. What is it for? We're going to El Paso, right? Emily Blunt, Benicio Del Toro e Josh Brolin na fronteira entre a força e a tarefa. Sicário, Terra de Ninguém. Alugue sem sair de casa.